Domingão, 5 e pouca da manhã, estamos carregando o carro para lavar mais cajá, para vender no Ceasa. Mudinho aqui, ó. Estamos arrumando um carro. Esse aqui é o cajá que não vendeu, vai na carretinha. Vazia para embalar a mercadoria. Prontinho já, só lavar para embalar ali. Tinha aqui, ó. Eu engato atrás do carro, ali. Eu ia precisar comprar um caminhão. Ia precisar comprar um caminhão. Aí um amigo meu me deu a ideia, compra uma carretinha, cara. O dia que você tiver com mais carga, você engata a carreta e leva. E aí, hoje eu precisei dela. Eu largo aqui ela na minha garagem aqui, aumentei um pedacinho a garagem, nesse pedaço de chão. Só tinha um pedaço do concreto que tá aqui atrás, que eu botava o carro. Aumentei a parte do chão para botar a carretinha. E hoje eu precisei dela, tá aqui, ó. A ideia que o amigão me deu, vamos carregar o carro. Aí, engatou a carretinha pra gente levar pra levar. Amarrar já já. Na máquina lavar. Agora nós vamos lavar. Valeu! Agora já estamos embalando o cajazinho lavado. Ô, Joana. Ali tem mais, ó. Você não tem. Prontinho, domingão. Carga finalizada rápido. Pegamos cedo, mas já acabamos. Tudo embaladinho, envelopadinho. Tudo prontinho, só coisa linda.